tudo bem com vocês? Espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou a Letícia e estamos com mais um vídeo no canal. Hoje, gente, eu vou estar tentando misturar essa massinha de modelar à base de amido de milho com um slime de isopor. Em um vídeo anterior, eu tentei misturar essa massinha com um slime de cola branca. Não deu certo, pessoal, ficou uma meleca. Mas aí, porém, eu misturando com outros ingredientes, ficou bem legal, bem bacana. Mas do jeito que tava, só elas duas, não deu certo, tá bom, pessoal? E hoje eu vou testar esse daqui. Eu espero muito que dê certo, né? Mas vamos lá, estamos aqui para testar. E deixe seu like, se inscreva aí embaixo, compartilhe com todos os amigos. Deixe sugestões de vídeo aí embaixo que eu vou amar tá sabendo, pessoal. Compartilhe com seus amigos pra ele ir se inscrevendo, porque tá chegando a 100 mil inscritos, pessoal. Eu tô muito feliz, muito empolgada. Deixa a cor que você quer que eu pente meu cabelo. E é isso. Deixe também sugestões de vídeo aí, tá bom? Que eu vou amar procurar fazer, tá bom? E vamos lá pro vídeo. Se você quer ver se vai dar certo ou não, é só continuar assistindo. Então, gente, será que vai dar certo? Eu tô muito ansiosa pra saber disso. Então, gente, aqui eu estou com a minha slime de isopor que eu fiz no vídeo passado. Guardei ela num recipiente bem fechadinho, pessoal. Ó, uma tampinha bem fechadinha pra ela não endurecer. Olha, gente, que ela ficou parecendo uma galáxia. Olha só. Ela estica bem. Coloquei bastante glitter, porque eu gosto muito de glitter. Gosto muito de brilho, pessoal. Olha, ela faz esse clique bem legal. Olha como ela está. Só você guardar em um recipiente com tampa e que feche bem, tá bom, pessoal? Olha, ela tá esticando bastante. Tá ótima. Agora, vamos ver se vai dar certo com a nossa massinha. Abrir aqui pra vocês verem. Pega aqui. Gente, olha essa massinha, como ela é muito boa. Ela em si é uma massinha ótima, pessoal. Ótima. Vamos ver se vai dar certo agora essa massinha esplêndida com essa slime aqui, né? Vamos ver se vai misturar as duas, né? Vamos lá. Vou abrir aqui, né? Porque eu tô em Campril. Vamos por assim, pessoal. Não muito grande, né? Aqui, ó. Mais ou menos. É, tá bom. Esse pedacinho aqui. E vamos lá. Vou colocar aqui, amassar. Gente, eu espero muito que dê certo. Gente, eu tô muito ansiosa pra ver se vai dar certo, pra ver como é que vai ficar. Olha só, gente. Que legal. Só no começo já tá legal. Eu espero que dê certo, né, pessoal? Vou mexer, ó. E ir misturando, pessoal. Olha só. Gente, me desculpe se você escutar algum barulhinho. É porque aqui na minha cidade está chovendo, tá bom? Então me desculpem. Vamos lá, ó. Olha, gente. Eu acho que vai dar certo, hein, pessoal? Ah, espero que dê. Espero que dê muito certo. Vamos mexer. Gente, olha, ela endureceu um pouquinho por causa da massinha, mas olha, continua esticando. Continua bem boa, hein? Ficou melhor que a outra, pessoal. Confesso pra vocês que ficou bem melhor. Só ficou um pouquinho durinha, né? Mas ficou bem, ó. Olha só. Não ficou aquela meleca. Ficou bem legal, olha. Eu gostei, pessoal. Sinceramente, eu gostei. Vou esticando aqui, ó. Esticar. Pra ela se misturar toda, pra gente ver o resultado final, né, pessoal? Mas eu acho que vai dar certo, hein? Pelo jeito que ela tá aqui, vai dar certo. Energia positiva. Acho que funcionou dessa vez, né? A nossa massinha de amido de milho com a nossa slime de isopor. Olha só, resultado final. Estica bem, olha só. Arrasou, gente. A cor, então, gente, muito boa.
E ela é muito gostosa, ainda mais, gente, de apertar. Gente, que delícia! Amei! Ficou muito boa, pessoal. E eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Porque eu gostei. Olha, continuo esticando bastante, olha só isso. Estica bem, ó. E não ficou meleca igual aquela. Essa ficou mais durinha, né? Vou colocar aqui mais um pedacinho, gente, pra ver como é que ela vai reagir, né? Vamos ver como vai ficar. Vou colocar aqui, ó, gente, ó. Não muito, vou pegar um pedacinho não muito grande. Eita. Eita. Aqui, ó. Vou colocar aqui de novo. Eita. Eita. Calma aí que eu vou abrir ela, né? Porque como é que eu vou querer colocar assim sem abrir, né, pessoal? Tem que ser uma gênia mesmo. Vamos abrir aqui. Abrir, vamos colocar aqui no meio. Espalhar. E ir mexendo. Mexendo bem, pessoal. Olha, ela deu uma endurecidinha. Com a massinha, ela endureceu mais, pessoal. Ó, endureceu mais. Só que tá bem melhor que a outra, né? Porque ela tá numa consistência de slime. Aquela tava... Nossa, tava totalmente uma água, né? Ó, gente, como ela tá ficando. Mexer bastante, tem que puxar. Ó, olha só. Pra vocês verem aqui, ó. Minha mão sujou um pouquinho, né? Mas nenhum problema, pessoal. É legal às vezes fazer uma sujeirinha. Claro que pedindo para um responsável, né, pessoal? Não faça isso sem seus pais saberem. Então, gente, eu mexi. Não deu muito certo, porque ela ficou meia dura, pessoal. Olha, dura de esticar. Mas, mesmo assim, ela ainda tá melhor que a outra, porque das duas misturas, a com a cola ficou totalmente uma meleca, gente. A com a cola branca ficou uma meleca. Só fez um monte de bagunça. E essa ainda a gente consegue brincar, né, ó. Dá pra esticar, ó. Tá duro, mas dá, pessoal. Dá pra esticar pouco, mas dá, pessoal. Dá pra esticar, ó. Tá um pouquinho durinha, né? Mas tá ainda assim dura, ainda tá melhor que aquela. Que ela tava muita lambança. Aí a gente só conseguiu brincar colocando outros ingredientes. Ó. Pouco, mas dá pra esticar, pessoal, olha. Até que não ficou tão ruim, ficou bom, né? Gostei. Então, gente, deixe o like, deixa muito like aí embaixo, tá bom, pessoal? Deixe sugestões de vídeo aí. Deixem o que vocês acharam, como ficou a nossa slime, tá bom? Tá bom? Das duas, qual você gostou mais? É só deixar aí embaixo que eu vou amar saber, tá bom? Um super beijo pra todos vocês. Se inscreva no canal se você é novo ou nova. Deixe seu super likeão. Um beijo e tchau! Até o próximo vídeo. Tchau!